Comigo, família, Thiago Drake, lançando mais uma novidade. Calma. Então, super emoções. Fazendo um vlogzinho aqui bem curto. Eu não gravei a viagem, eu estou em São Paulo. Então, vocês podem ver. Então eu vou entrevistar um patrocinador nosso, que está com a gente já há muito tempo. A gente renovou por mais eternidades aí. É um cara que é amigo meu. Então a gente está fazendo esse vlog aqui bem rápido, só para divulgar nosso novo parceiro, mais conhecido como John. Ele já é parceiro do time já há um bom tempo. Agora a gente está fechando nova parceria. Então vem muita novidade. Então se você acompanha o time, se você curte o time, esquece que o bagulho ficou louco. Então é isso, família. Eu tô aqui com o John, um parceiro meu das antigas. A gente já tem uma parceria já longa, estamos renovando aqui para todos os tempos. Agora vamos correr atrás. Esse ano promete, então vou passar aqui para ele agora. John, CEO da Chicken House. E aí pessoal, tudo bem? John Leno aqui da Chicken House. É uma satisfação muito grande estar aqui mandando um recado para vocês. O Drake é fera demais. Vai vir novidades aí, né, Drake? Sim, com certeza. Já tem novidade aí que todo mundo estava aguardando, que o Drake já vai anunciar aí. E vamos com tudo, galera. Chicken House, junto com o Drake, junto com vocês. Sucesso, rumo ao topo. Então é isso, família. Esquece. Acabou, tô chegando no Rio já já. Aí a gente, galera, faz aquela live esperta, divulgando tudo certinho. Valeu, obrigado a todos. É isso, valeu.